E aí, guys! Eu tô aqui na área. Hoje. Não é Tarkov, não. Hoje a treta é no Insurgency. Tretinha cremosa. Aquela tretinha bolada. Só vem. Ô jovem. Securing Charlie. Bravo has been taken. It's ours. Gonna be. P7 vai cantar igual no Tarkov. Enemy of Bravo. Charlie, secure! Segurar que eles vão vir aqui. Deixa eu vir, irmão. Easy. Ah, o cara não capturou. Achei que ele tinha capturado a B. Dá pra chegar na B ali, né? Embaixo ali, na C. Tchau. No esquema. What's that fucking mustache? Man, fuck you. It took me a while to grow. Come on! Os caras zoando um bigode do outro. Relax, we got this. You're gonna go for mutton chops, but that might lose my girl. Hey, hey, let's smoke it! Guys. Protect the cherry! Get a pop smoke. Wait for it. A direita aqui. Peguei não, tá ali. Changing my magazine. Pegou. Boa, moleque. Ele ali tomou só um. A testinha, pra ficar esperto. Achou ali que ia chegar. Dominando a bandeira. Eu tinha um hitou aquele. Coitado. Bom. Já? Cima. O cara tava no game spawn. Spawn ainda, mano. Tanta sacanagem. Isso eu capturei, mano. Boa. Boa, moleque. Ei, hurry! I'm throwing smoke! Securing C!
left side. Enemy's captured! Se fudeu. Boa, irmão. Boa play, boa play. 3-0. Essa foi easy, hein? Essa foi easy. Tamo junto, guys. Espero que vocês tenham curtido. Videozinho curtinho de Insurgency. É isso aí. Tá ficando bom. Até a próxima. Fui.